Após visitarmos o Pampa, realizando uma travessia pela linha de fronteira e outros desafios 4x4, seguimos para o litoral, onde o que dominou foi a fúria do mar em meio a paisagens de tirar o fôlego. O comboio agora aponta para a Serra Gaúcha, para cumprir a última etapa desse Rota Grande do Sul. Nosso cenário para a despedida foi os campos de cima da serra, onde realizamos a Rota das Barragens e as travessias do Passo da Ilha e Passo do S. Não se esqueça de deixar o seu like e o seu comentário agora mesmo. E também se inscrever em nosso canal. Isso nos ajuda e muito. Que a estrada esteja com você. Siga o Lobo, siga a Guará. Oi, eu sou a Paula Segala e você está no canal da Guará Expedições, o nosso projeto de viagens por terra. Nos siga também no Instagram. Encerrou a etapa litoral, em um solo selvagem, a gente subiu a serra para uma última parte, né, dessa travessia, Rota Grande do Sul. E o primeiro ponto aqui na serra que a gente parou para visitar foi a barragem do Blang, lugar que a gente acha muito significativo porque reúne essa paisagem já de campos de altitude, de escarpa, mais a intervenção humana na barragem, é muito bonito. A Rota das Barragens consiste num conjunto de 4 instalações hidrelétricas. A primeira que passamos é também a mais cênica, a Barragem do Blank. Inaugurada no final dos anos 50, possui 507 metros de comprimento e 17 metros de altura. Nosso próximo ponto, a Barragem da Divisa. Na divisa, os carros não percorrem a barragem, mas o acesso pode apresentar algumas dificuldades, especialmente durante as chuvas. Saímos das barragens para, no dia seguinte, encerrarmos a Rota Grande do Sul. E hoje a gente está aqui no Passo do Inferno, indo em direção ao Passo da Ilha e Passo do S. Se ontem foi dia de barragens, hoje é dia de passos. Passos. E passos são lugares que os antigos tropeiros usavam, né? Para fazer a passagem, especialmente passagem dos rios com gado, com as mulas, né? Eles conseguiam fazer essa passagem com alguma tranquilidade. O nome aqui é Passo do Inferno, então não devia ser tão tranquilo assim. Não. Aqui, mas embora seja Passo do Inferno, né, o lugar... É lindo demais. É lindo, tem cachoeiras, rios, trilhas aqui, tem um camping também. A gente não ficou aqui dessa vez, mas a gente já acampou aqui muitas vezes, né? A gente adora esse lugar, energia incrível. Então, vamos para os passos. Vamos. O objetivo, 2 clássicos, o Passo do S e o Passo da Ilha, encerrando num acampamento junto ao Rio Caí.
Passo do S está entre um dos grandes clássicos do overland brasileiro. Já perdemos a conta de quantas vezes já estivemos aqui, mas é sempre uma sensação diferente. Resta agora o Passo da Ilha. Rota Grande do Sul chegou ao fim. Um espetáculo essa edição. A gente andou pelo Pampa, pelo litoral. Pegamos caos climático. A tormenta no litoral. Tormenta, um ciclone. As notícias que vêm do litoral são de muita devastação. Nós estávamos por lá, não aconteceu nada com a gente. Também não nos arriscamos. E por fim, a Serra Gaúcha, que nos recebeu com sol. Linda, baixa temperatura, mas dias lindos de sol. Muito agradável. Fizemos dois passeios clássicos aqui, que foi a Rota das Barragens. E os Passos. E os Passos, né? Aqui, esse lugarzinho especial, na beira do Rio Caí. A gente encerra marcante esse Rota Grande do Sul. Encerrado Rota Grande do Sul. Estamos preparando uma nova série. Mas enquanto ela não vem, veja o nosso calendário de expedições para 2023. Até a próxima!